Então, a gente vai ensinar pra vocês... Como assim, falar... na hora... Uma pessoa sem falar... Uma boa. Você quer ignorar alguém sem falar nada? Faz assim, ó. Ah, porque ela pintou o cabelo? Não. É a toalha, né? Faz a pose pra gente, Vanilda. Vem de flash. Como se joga o cabelinho.